Essa partida é 2007, mas quem ganhou essa partida para mim não foi eu, não. Quem ganhou foi o livro Espírito da Abertura. Porque quando nós lançamos em 2004, eu já sabia essas ideias todas aí. As ideias das pretas, das brancas e tal. E, basicamente, eu segui as ideias. Tá? Então, mesmo que eu não conheça uma posição, se eu tiver as ideias para as brancas e para as pretas, fica fácil direcionar as peças. Isso que é estudar por conceito. Então, vocês viram que eu não passei nenhuma linha muito aguda, assim, né? Um monte de lance para frente. Ó, se ele jogasse aqui, eu faria isso. A única coisa foi quando ele tomou o bispo, né? A possibilidade de tomada do bispo. Eu precisava mostrar isso para vocês. E agora tem uma outra partida, não da Benoni, mas uma outra partida que eu gosto na obra também, que, curiosamente, ela não está na primeira edição, mas está na segunda, porque ela foi jogada entre a primeira e a segunda edição. Essa obra foi no Campeonato Mineiro de 2004, foi meu quarto título estadual, havia 116 jogadores, a sexta e última rodada, e nem eu, nem meu adversário poderíamos empatar, porque senão um terceiro jogador que ganharia. Tinha o critério de desempate melhor que o nosso. Então agora eu vou pegar essa outra partida aqui, tá? Então eu vou vir aqui, que a partida, enquanto vocês esperavam, eu estava fazendo esta partida aqui. Está na obra também, tá? A segunda edição, a primeira edição não tem. Então essa partida que eu vou mostrar para vocês faz parte da Carocan. Eu estou de brancas aqui. O que acontece? Isso é 2004 e nós estamos em um torneio no Varginha Tênis Clube, onde tem a nave do ET, que eu falei para vocês no primeiro dia, que vocês não acreditaram, mas de fato tem lá a nave, é uma caixa d'água, né, de frente ao Varginha Tênis Clube, que eles enveloparam ela e colocaram como se fosse uma nave do ET. De noite as luzinhas ficam ligadas e tal, embaixo tem uma estátua do ET. Ele é verdinho, de olhão vermelho e tal. Então, de fato, eu joguei o Mineiro lá, eu tenho uma fotinha com ele, né? Tá publicado lá no site até, quando eu joguei esse torneio. Bom, aí é o seguinte, esta partida é uma partida, então, interessante, porque eu precisava ganhar, meu adversário também. Ele estava buscando o primeiro título e eu buscando o quarto título. Eu já tinha ganho 94, 97, 98. Então, 10 anos depois, eu estou tentando lá o meu quarto título estadual. Bom, o adversário é o Roberto Molina, é o mestre nacional, hoje tem 2.442, já tem duas normas de GM, está, né, indo aí para, está na bica para ser um dos próximos GMs brasileiros. Né? Tem que chegar em 2.500 e conseguir a terceira norma de GM. Carocan, isso aqui é a variante dos dois cavalos, é uma variante tranquila de jogar de brancas, é uma das linhas mais chatas contra a Carocan, porque branco joga de forma sólida, mas com o lance inicial ainda, né? Ou seja, tendo iniciativa e não tem exposição nenhuma. Bispo G4, essa discussão teórica aqui é do match de 1960, do Tal e Botvinnik, né? Que até foi feita uma referência lá na obra desse match. E aí nós temos um tempo a mais para as brancas, né? Porque toda tomada gera um tempo. E nós temos o par de bispos. Mas é claro que, ó, as pretas não vão abrir o jogo. Vão jogar com E6, vão colocar os peões na casa branca para ter atividade com o bispo de casa preta. Aí eu fiz D4. Isso aqui é assim mesmo, tá? Não fiquem assustados, não. Se peão toma, cavalo toma. Se dama toma, bispo cá. Se cavalo, por exemplo, eu jogo esse. E depois soco. Bom, o Ricardo deve estar desesperado, né, Ricardo? Deus me livre! Jogar um negócio desse é que ficar dois peões. Não faz isso, menino. Né? Mas, na realidade, o Luiz Eduardo, por exemplo, eu estaria feliz da vida, né? Que a gente tem dois jogadores aqui com estilos diferentes. E os dois estão certos, né? Só que dentro de cada estilo você vai buscar as variantes ali, as aberturas que encaixam em nosso estilo. Mas, então, era essa a ideia. Se ele toma em D4, ia dar mais um peão. Então, ele fez E6. Oh, gente, tá aparecendo aí para todo mundo, né? Tá certinho o tabuleiro, né? Eu fiz D4, aí ele fez cavalo F6. Então, é uma
posição onde as pretas vão terminar o desenvolvimento, né, vão pressionar ali o centro, porque nós temos peão em D4 e E4. Né? Aí eu faço agora bispo G5. Bispo G5, eu estou preparando o quê, pessoal? Gercinho é jogador o quê? Tático. Jogador tático gosta de rocão, né, Ricardo? É, porque geralmente nessa carocan as pretas rocam pequeno, né? Fazem cavalo de BD7, bispo E7, e aí rocam pequeno. Às vezes até tomando ali em E4. E a gente tenta rocar grande para deixar a partida animada, né? Bom, ele fez bispo E7, aí eu tomei em F6. E acaba a pressão de E4. E aí eu jogo rock, ou seja, mantém aquele centro. Aí faz E6, né? Ele está querendo jogar C5, por exemplo, ou B5. Faço rei B1. Toda vez que a gente roca grande, tem que fazer esse rei B1, porque tira problemas aqui, né, de cheque na diagonal. Quando isso é muito comum em siciliano, a coluna C está semiaberta. E a gente tem que ficar atrás dos três peões, para poder defender os três peões. Então, é bastante comum a gente fazer esse rei B1. Aí, dama 5, quer dizer, o meu rei está aqui na hora da dama, ele vai tentar vir em cima, né? E aí, eu fiz G4. Então, eu quero atacar a do rei, se ele rocar grande, vai demorar, né? E, às vezes, nem vai dar tempo, porque já estou ameaçando H4, G5. Rocar pequeno, ele poderia, né? Cavalo D7, e aí eu já fiz H4. Tá animado essa partida aqui, não? Isso aqui valendo o Mineiro. 116 jogadores, que foi o segundo maior número de jogadores em campeonatos estaduais de Minas, né? 117 jogadores, foi Itabirito em 99, e esse foi o segundo maior público de jogador, 116. E ali, eu com 5 em 5, Molina com 5 em 5, e Luiz Alexandre com 4,5 em 5, ganhou a partida, foi a 5,5. E o critério de empate dele era melhor. Então, a gente teria que jogar para ganhar. Esse torre F8, nas análises que o Júlio fez, o Júlio Apertosa era o treinador, né, formou muitos jogadores, e o jogador mais forte que o Júlio Apertosa formou foi o Molina. Né? Então, quando terminou essa partida, ele fez um negócio legal, porque ele comentou a partida, ele mandou para mim, nós publicamos no site, mesmo sendo uma partida que o aluno dele perdeu. Né? Então, isso foi algo legal, porque a ideia é aprendizado, né? Em Minas aqui a gente não tem, entre os treinadores, assim, rivalidade, né? Nós temos amizade legal, e isso é bacana porque um vai ajudando o outro a crescer, né? Aí o G5, então esse torre F8, o pessoal achou que deveria jogar outro lance, que não torre F8, mas ele está preocupado com F7. O que que o Molina queria? Ele queria jogar torre F8 para fazer rocão, e aí não cai F7. Tá vendo agora, por exemplo, ó, tá ameaçando o rocão, ok? Então cairia lá. Aí eu faço uma jogada legal aqui, ó. Eu jogo esse, né? Porque eu tô ameaçando peão, toma peão e bispo toma H7. Aí ele tem que fazer o quê? Tem que fazer G6. Aí nesse momento, lance do mestre. O que, que vocês jogariam aqui de branca? Isso, Ricardo. O Ricardo tá falando ali da casa F7. Isso mesmo, Ricardo. Ele tá tentando proteger a casa F7 para rocar grande. Por isso eu tô F8. E agora, como eu bispo D3, eu ameacei peão, toma peão e bispo toma H7. Então ele teve que fazer G6. Essa partida está na obra lá na Carocan, né? Que é o capítulo 15 da obra. Sugestão. O que, que será que o branco faz aqui? Já sei, vocês vão falar, vai ser um lance que vai sacrificar algo, né, professor? Porque o senhor gosta muito de sacrificar as peças. Quem sabe, às vezes é um sacrifício mesmo. É, tentar abrir o centro, mas como ele jogou, ia tomar D5, vai tomar D6. De todo jeito, vai ficar difícil abrir o centro agora, né? Ainda tem que trabalhar um pouquinho mais. De fato, na partida o centro abriu mesmo. Mas agora, toda vez que o adversário faz isso aqui, ó, joga esse triângulozinho, é mais difícil quebrar o centro.
Porque toda vez que você toma uma vez, ele tem dois peões, né? Você quebra uma, tem que quebrar de novo. E não tem outro peão para poder quebrar. Aí lá fui eu, ó. H5. Sacrifiquei o peão de G5 para abrir a coluna H. Ele olhou aquele peãozinho. Peãozinho olhou para ele. E aí foi uma atração enorme, não teve jeito. Ele não resistiu, tomou o peão. E aí tá com o peão a mais ele, né? Mas isso eu vou ganhando tempo, abrir a coluna, né? Tá vendo? Já abri a coluna. É para tomar de F, você ganha um tempo aqui na dama, mas depois tem dama G4, né? Já ataca G5 e ataca E6, não é legal. Tomou então aqui. Aí eu tomei D5, o que falou lá o Ricardo, né? Para poder abrir. E aí fiz uma jogada interessante aqui, ó. Dama G4. Ataquei o bispo, ataquei lá. Beleza, lance do mestre agora. O que, que vocês vão jogar? Então, até agora eu tenho um peão a menos, mas ele não rucou, eu tenho coluna H. Eu tenho as linhas abertas, que falou o tal, né? Então, as linhas abertas, elas são importantes para a gente ter possibilidade de ataque. Eu tenho. E o rei dele ainda não rucou. E mesmo que rocasse grande, né? Teria uma exposição violenta aí, né? Porque a coluna C está semi-aberta. Já tem o peão em D5, tem o peão em A6. É mais seguro com o roque grande do que onde ele está, claro. Ah, olha o Luiz aí acertando. Ei, Luiz, valeu. Gente, olha o que, que eu joguei aqui. Esse dia eu devia ter tomado muita Coca-Cola. Olha só. Tava animadíssimo aqui. Tomei G6. Vê se pode. Já tinha sacrificado um peão. Estou sacrificando mais uma peça. Aí o que eu tive que analisar é se ele jogasse torre G8, né? A torre G8 não era legal, porque jogava assim, né? Aí teria problema aqui. Então, nessa hora ele fez cavalo F6. Aí cavalo F6, o que, que eu joguei? Brancas jogam aí. Sim, Ricardo. Ó, eu não bebo, não fumo e tal, né? Mas eu tenho só um vício na minha vida, que é a Coca-Cola. É uma luta. Eu, pra você ter ideia, às vezes chegava em casa, né? Depois de torneio, de aula e tal, olhava ali a geladeira. Se não tivesse Coca-Cola, voltava lá na conveniência, em um posto próximo aqui ao bairro, que vai que acorda 3 da manhã, não tem Coca-Cola para tomar na geladeira, né? É exagero, brincadeira. Mas assim, em termos de bebida oficial de enxadrista, a Coca-Cola sempre foi minha companheira. Hoje eu tô mais aqui, ó. De aguinha. Quando você chega aos 43, com uns quilinhos a mais, você tá mais de aguinha. Ah, o Luiz disse que tá 2 anos, 1 mês, 20 dias, sem tomar... Ó, quantas horas, quantos minutos? Sem tomar refrigerante. Beleza, Luiz, você é muito forte. E sem comer carne? Ah, não. Você tá fazendo curso pra santo, menino? Tá louco? Que isso? Imagina aquele bifão assim, tá na hora do almoço, da janta ali, né? Com a Coca-Cola do lado. Ô, gente, é que essa hora aqui, né? Já vai chegando às 10 horas, já vai dando fome, né? Então a gente tá falando de Coca-Cola, de carninha. Vamos seguir aqui. Ó, o Ashton diz que há 9 anos não toma refrigerante, não come carne. Você tá louco, vocês. Vocês estão muito certinho pra mim. Eu ainda gosto da Coca-Cola, mas eu tô mais aqui na aguinha, né? Vamos lá. Vamos lá. O pessoal, ao invés de falar de xadrez aqui, tá falando de comida, né? Ah, o Aston sem café tá bom. É, exatamente. Tem um livro, gente, que eu gosto muito, chama Semente da Vitória. Depois eu vou encaminhar para vocês algo falando sobre ele. E ele preza exatamente isso. São 4 fundamentos que ele trabalha, né? Ele trabalha o sono bom. Imagina, por exemplo, você deitando 10 horas, levantando às 6. Parece impossível isso, né? Mas seria legal. No máximo 10 horas, levantando às 6. Então, um bom sono. Você tendo boa alimentação, né? Evitar refrigerante, evitar enlatados. Essa alimentação boa aí que vocês estão falando, não pode Coca-Cola, não pode carninha. Mas carne, ele não fala nada porque tem a questão da proteína, né?
E ele fala também a necessidade da atividade física, e ele preza muito começar com a caminhada e depois chegar na corrida, e ele fala sobre a questão de meditação, né? Porque aí inclui a respiração e inclui a questão também de relaxamento mesmo, né? A gente está num torneio, quando a gente joga uma partida de xadrez, a gente vai ao máximo em termos de atividade cerebral, né? Por exemplo, imagina o Karjakin e o Carlsen, terminou a partida hoje. A mente deles está fervendo. Imagina se eles conseguissem, por exemplo, ali, sei lá, 15, 20 minutos, meditar e colocar a mente, né, em uma vibração mais tranquila ali. Isso favorece muito, né? Quando de uma partida para outra você consegue ficar mais tranquilo. Então, é exatamente o que está falando aqui o Ricardo, né? Você é bom no xadrez, tem que ter alimentação equilibrada e exercício físico. Beleza, então a Semente da Vitória, eu vou mandar para vocês um link. É muito legal. Isso, o Ricardo está dizendo que o Bob Fischer se exercitava. Vixe, Samir, você corre meia hora todos os dias. Jesus, isso é um sonho. O Luiz está dizendo que o GM Rafael Leitão joga futebol. Kasparov também. E tá, Samir está dizendo que ele já corre, pelo menos está faltando tudo, né, Samir? Uma coisa está fazendo. Então vamos lá, gente. Aí eu fiz dama, tomei 6. Que moço nervoso aqui, né? Peão toma. E aí eu joguei, então, a torre em E1. Então eu tenho uma peça a menos agora, né? Ah, era, se eu chutar debaixo da mesa, Cortinói, né? O rei dele ficou no centro, esse é o problema, né? Mas ele tem como defender. Aí eu joguei dama D8, ele jogou dama D8. E aí eu fiz uma jogada aqui, duas exclamações. Essa jogada é a jogada do diagrama. Porque em cada partida nós colocamos um diagrama para ilustrar como se caísse uma bomba em cima do adversário, né? Ou uma jogada de efeito ali posicional, ou tática, ou um final mais técnico. Onde tem uma jogada diferente, a gente colocou. E foi exatamente aí. Branca joga e faz uma jogada fabulosa aí. Não é porque eu joguei, não, viu? Porque a jogada realmente foi boa. O Júlio, que comentou a partida, botou duas exclamações. E olha que o Júlio é o treinador do meu adversário. Que ele colocou duas exclamações. E quando a gente olha isso aqui, tem lá na obra também, tá? No capítulo 15 da Caro-Kann, vai ter as ideias para as brancas, para as pretas. Então, a ideia é seguir ali, né? Torre H7, legal, eu fiz o inverso, Luiz. Eu fiz cavalo D5, aí ele tomou, ao invés de dar a torre, como você falou, depois que possivelmente cavalo D5, eu fiz o inverso. E agora joguei lá, ó. E aí é uma posição extremamente difícil de jogar de pretas, né? Porque agora eu tô ameaçando C4. Aí quando o cavalo sai... Aí ele jogou dama D7. Aí dama D7 eu dei cheque. E fiz agora C4. Aí ele tem que começar a devolver, né? Então, ó, agora tem bispo por 3 peões. Então, já não tô tão a pé assim, né? Porque tinha que ficar duas peças. Quando eu fiz cavalo D5, eu tô com duas peças a menos. Aqui, ó. Quando eu jogo esse, tem duas peças a menos. Agora, já recuperei uma peça, tem 3 peões, né? Apesar que estão meio tortinhos aí. Mas o rei dele está exposto. Então, só 2 peões agora, que ele tomou 1. Aí, rei D7, aí o rei está muito exposto. Dama F6 exclamou, né? Ameaça a torre, toma E7. Aí, dama D6. Dama F5. E rei C7. Aí, eu fiz torre E6, afastei a dama. Dama cheque. O rei volta para D8. E aí nós vamos lá com o Totozinho, né? Quero fazer D5, D6, simplesmente. E aí tá cravada a dama ali, né? Ele jogou dama A4, eu joguei B3, ele jogou dama G4, aí eu voltei, né? Que tá tendo problema aqui na primeira fileira.
E aí estava muito apurado, né? É, era ainda aquele período que a gente jogava partidas de uma hora para 23 lances, mas uma hora nocaute. E aí aqui ele está com um minuto no relógio, mais ou menos, que está tentando se defender e aqui acaba perdendo, né? Branca joga e arremata. O que, que o branco joga? É, o Ricardo está dizendo assim, já são quase 15 para 10, é isso mesmo. Porque é engraçado quando a gente estuda xadrez, né? Parece que a gente estuda 5 minutos e já passou uma hora, duas horas, né? Isso, o Luiz está dizendo aquela hora lá do Torre H7 para o Cavaleiro D5, viu como inversão de lance. É, o Pedro está dizendo agora para jogar Torre H8. É isso, Pedro? Torre H8. Alguém mais tem sugestão? Eu fiz um lance e ele já abandonou. Meu próximo lance ele já abandonou. Nós temos uma sugestão até agora que é do Pedro. Do Arson, dama D4, tirar ali a dama. Essa época não tinha acréscimo, né? Essa época era duas horas, era dividido uma 23 mais uma nocaute, mas sem acréscimo. É 2004 ainda. Então nós temos o Torre H8 do Pedro e nós temos o Dama D4 do Arson. Mais alguém? É... O Luiz está dizendo para jogar Torre D6. O Pedro está achando que o Torre H8 dele está furado, está pensando outro. Luiz está com Torre D6. Boa, Luiz. Interessante essa. O Paulo já disse Dama, toma, Dama. Beleza, Paulo. Legal. Dama, toma, Dama. E depois de tanta pressão, tanta pressão, tanta pressão, né? Muitos lances aí, nós estamos com... Deixa eu ver que lance é esse, né? Ó, nós estamos no lance 35, ele está tentando se segurar, né? Lance 35. E eu tenho pressão, quando eu fiz H5, começa a pressão nele, ó. H5, eu fiz o lance 15. Então já tem 20 lances que ele está tentando se segurar, né? Eu pressionando, eu batendo, ele está parecendo o Carlsen e o Kajakin lá, né? Aquelas partidas lá da terceira e quarta rodada. O Carlsen batendo, o Kajakin se defendendo, mas o Kajakin conseguiu se defender. Já que não deu certo. Então é isso mesmo, Paulo, é dama, toma, dama, né? Ó, dama, toma, bispo, toma. Aí eu jogo torre, rei, toma. E agora vai ter exatamente o torre H8 que foi falado, mas não como primeiro lance. Aparece como terceiro. Opa, como escapou a torre aqui. Como terceiro nessa sequência. Vou colocar como overwrite para ele aceitar. Pronto. E aí vai perder a torre, né? Então eu vou ficar com qualidade dois peões a mais. Isso aí não dá certo dele cair. Então, essa é uma... O pessoal brinca que é a Imortal de Minas, né? Uma partida bastante significativa em termos de jogadores fortes. E o momento que foi jogado foi uma final de Mineiro, o segundo Mineiro mais numeroso. E é uma partida taticamente bonita e assim, sem grandes erros, né? Porque às vezes a gente faz uma partida, te acha legal, depois passa no programa e tem um monte de erro. Mas é uma partida, realmente, se você passar num programa, você vai ver que o sacrifício, ele era válido.